vai ter dinheiro pra fazer compra, gente. Não, sai daí, deixa a manteiga ele. Você não pode comer manteiga, não. Você só pode comer seu biscoitinho. Seu biscoitinho tá aí. Seu biscoitinho tá guardado. Parece que eu tava balançando assim, tudo Meu. Sai de cima das compras. Meu bem. Rapaz, você queria já para o de onde você estava dando aquele cochilo? Ou guarda-me. Você faz as compras? Oi, gente. Você quer seu biscoitinho? Quer? Você quer seu biscoitinho que nós compramos pra você? Você quer? Dá uma risadinha se você quer um biscoitinho, né? Para de ficar focada no biscoito, gente. Para de olhar, senão o biscoitinho vai cair da minha mão. Você fica olhando o biscoitinho, mas... Bom, bebê. Tá bom, vou te dar um biscoitinho, tá bom? Peraí que eu vou te dar biscoito. Espelha. Espelha. Peraí. Espelha que já tá chegando. Você quer um biscoitinho senhor? Ou você quer 2 biscoitinhos, gente? Vou te dar 2, tá bom? Peraí, vou pegar aqui. Tchau. Se inscreva no canal do Meta. É isso. Se inscreveu. Vou lá ver. Like.